imaginou que vai dar de presente para sua namorada ou para o seu namorado? Então a gente está aqui na Noretá com a Pari, que separou opções bacanas para você dar de presente, que quem receber esse presente vai adorar, né? Com certeza. E quem dá também, porque tem um preço muito bom, né? Exatamente. Vamos começar por eles. Bom, tem as t-shirts de manga longa, que é uma malha super gostosa, né? Maravilhosa. É uma opção legal. R$79 as de manga longa. E as de manga curta, R$59. Olha, e tem várias estampas, tamanhos, né? A gente tá mostrando mais as estampadas, mas a gente tem aquelas com só um detalhezinho da marca, tá? Essas de manga curta? R$59,90. Bacana. Agora, para os namorados, dá de presente para as namoradas. Olha que lindo esse conjunto. Olha, esse conjunto é lindo. Na malha canelada, com faixa lateral. Sabe, essa faixa esportiva fica muito legal. Fica mesmo. Estampadinho. Esse conjunto estampado também, vocês estão vendo na foto, olha como veste. E é uma estampa discreta, né? Sim, fica maravilhosa, viu? Gente, eu achei uma graça esse conjunto aqui. É, o conjunto também na mesma proposta da faixa lateral, né? E super confortável, confortável, né? Quentinho. Essa faixa na manga também. Aí coloca aqueles tênis fica que tá usando, né? Nossa, que é solado mais isso, alto. Mais fica super grosso. Moderno. E tem preços super legais. Então, a gente tá aqui pra lembrar vocês que o Dia dos Namorados já tá aí, né? Então, a gente precisa começar a pensar. Quando a gente fala de namorado, não é só quem tá namorando, mas quem é casado também gosta de ganhar, né? Tem que dar, né? Porque a gente quer presente também, né? Tem que dar um estímulo, né? Uhum. É uma forma de dizer pro marido ou pra mulher que ainda... Tá apaixonado. Estão apaixonados, isso. Então tá aí, gente. Um presente lindo você encontra tanto pra ela ou pra ele aqui na Notoria Tal. Vamos deixar endereço, Pari? É Rua Gomes Carneiro, 511, entre as ruas Alferes e Rosário, né? Tem as redes sociais. Tem a Notorietá na página e no Instagram. Sigam-nos. E tá vai bom? Ver não só essas peças, mas outras também que vocês estão sempre Muito postando, mais. Né? Isso. Dia dos Namorados também é aqui na Notorietá.